nome é Pedro Oliveira de Souza e aqui no Ceafim eu sou um ser que vive na floresta. Eu busco produzir alimentos e encontrar formas de viver aqui. Sou Maria de Lourdes. Eu vim para cá faz 12 anos e um propósito de fazer isso acontecer. Aqui em casa, ou a gente chega de bote atravessando o Rio Pardo, ou a gente chega de tirolesa. Essa tirolesa, ela, na verdade, é uma que vem e outra que vai, que sempre parte de um ponto mais alto para um ponto mais baixo. Tem uma que tem aí aproximadamente os 90 metros, que é a que sai do lado de São Paulo para o lado do Paraná, e tem a que volta, que são 220 metros. Uma a gente faz com 19 segundos e outra a gente faz com 40. É a área onde o meu vizinho faz pastagem e mais ali é onde a gente faz agrofloresta desde o ano 2000. E se você olhar bem, lá no fundo é onde passa o Rio Pardo. O sistema CSA é uma coisa que, bom, na verdade nós não criamos, nós fazemos parte. Isso, segundo o que me contaram, nasceu lá com Rudolf Steiner. A grosso modo, é um grupo de pessoas na cidade que eles formam um compromisso com o agricultor, eles contribuem mensalmente com uma verba em dinheiro e o agricultor entrega toda semana produtos livres de agrotóxico e fresquinho. Nós estamos localizados numa região que, naturalmente, ela é uma região rica. Cada lugar ele tem suas características próprias, que tem que ser respeitado. Então, muitas coisas que lá fora, em outros lugares, produz bem, aqui não produz. Já outras coisas aqui produz bem, que lá fora talvez não produza tanto quanto aqui. E também a questão do CSA, isso quebra um conflito antigo que existe entre consumidor e agricultor. Porque com essas leis de mercado que são as convencionais, forçadamente o agricultor e o consumidor eles são inimigos. Porque o consumidor quer pagar o mínimo possível e o agricultor quer usar qualquer veneno, qualquer coisa para produzir mais e entregar para o agricultor, para o consumidor. De forma que eu já ouvi casos do agricultor produzir coisas para vender que ele mesmo não tem coragem de comer. Pessoal, isso daqui é o resultado de um trabalho amoroso com a terra. Fazendo agrofloresta, cuidando da natureza, a gente conseguiu esses produtos. Só que nós temos um pequeno problema que a gente não consegue competir com o mercado. Esse daqui é um produto que é único, é diferenciado e as leis de mercado, como elas se estabeleceram, elas não sabem disso. E a única forma que a gente tem para a gente sobreviver é que as pessoas venham nos visitar, que venham comungar esses alimentos conosco na nossa mesa e que o pessoal tenha mais cesta do CSA para a gente poder apresentar nossos produtos para eles, porque essa seria uma, assim como a agrofloresta é uma maneira diferenciada de produzir alimento, é a formação das cestas e o turismo. É uma forma diferenciada de digamos assim, de dar um grande final para esses produtos.
venham para o Vale do Ribeira.